Olá pessoas, eu e a Bia estamos saindo agora pra gente fazer um negócio muito legal que a gente já viu na internet, que é a fogueira com tico e teco. Para quem não sabe, em um dos hotéis da Disney, que agora eu me esqueci o nome, mas vou colocar na tela pra vocês, tem um negócio do tico e teco aparece, tem uma fogueira, enfim, a gente vai ver direitinho como que é. E eu vou mostrar todo o percurso pra vocês. É de graça, quer dizer, você paga pelo marshmallow, pelo stick, sei lá, enfim, você tem que pegar mais. Mas é de graça, melhor ainda, né? Então a gente vai pegar um Uber pra ir, a gente vai voltar com o transporte gratuito do hotel e a gente vai mostrar pra vocês como que é o hotel e como que é lá pra fazer tudo, pra vocês não ficarem perdidos igual a gente provavelmente vai ficar hoje. Então vamos lá. Vamos. Aqui no hotel, o carinha falou lá na entrada, bem simpático, ele falou lá na entrada que a gente tem que pegar um ônibus pro Campfire com o Chip and Dale, com o Tico e Teco. A gente não sabe ainda exatamente aonde pega esse ônibus, mas eu acho que não é aqui, não tenho certeza, mas a gente vai perguntar e vamos descobrir onde que pega esse ônibus. Viemos pro lugar certo, então é esse aqui, ó, gente. Tá vendo? Tem uma paredinha de ônibus aqui. E a gente tem que pegar o ônibus laranja, o orange ou yellow ou amarelo. Gente, descemos do ônibus, é bem pertinho, tipo mais... Não freezer, é bem gelado. É tipo mais 3 ou 4 paradas depois, é bom perguntar, porque eu não contei direitinho, não me lembro agora, mas é por aí. E aí a gente tem que atravessar uma ponte aqui pra chegar lá no lugar. Então quando a gente estiver chegando, vou mostrar por aqui pra vocês. Não tá dando pra ver a gente direito, que tá escuro. Mas eu vou mostrar o lugar pra vocês, lá tem mais iluminação. E aí vocês vão ver, ok? Isso daqui é o que tem aqui, ó, então o palitinho para marshmallow, o stick é 59 centavos e o pacotinho de marshmallow é R$4,99. Então a gente pega e depois a gente vai lá nas fogueirinhas. Não é tão bom assim quanto eu pensei. Talvez seja bom. A gente vai começar uma mania de carro. How's everybody doing out there? Yeah! Well, that was pretty good, but there's a lot of you here tonight. Yay! So I bet you can get even louder than that, so let's try it again. I said, how's everybody doing? Well, I want to welcome each and every one of you here to Chip and Dale's Campfire Sing-Along. Hey, who's ready to have a good time?
Toughest crowd ever known to be a quitter, and he never had a very rough man no peace. So if you ain't, he's the toughest to the west of the outlaw. One day Pecos roped himself to furry critters. He said, you must be Chip and Dale, I do despise. You're from Texas, I'm a fan, and I don't size. If you ain't, they're the greatest chipmunks West Seattle. So Chip and Dale came to living at the campground, but they can lay around and play around all day. If you're happy and you know it, give me $20. If you're happy and you know it, give me $20. Where'd the happy people go? If you're happy and you know it's out of rain. Hooray! Happy and you know it's out of rain. Hooray! If you're happy and you know it, then it takes a tour of short. If you're happy and you know it's out of rain. You're so busy, you're so busy. Quero say hi to Brazil! Say hi to Brazil! I love Brazil! Yay! Thank you! Whoa. If they're that small, they can't be too harmful. Well, even though germs are small, some... E, gente, agora vai passar o filme do Peter Pan ali naquele telão. Mas a gente não vai ficar pra assistir o filme porque amanhã é dia de Magic Kingdom. Sim. De novo. Então a gente vai acordar cedo e aí a gente não... A gente quer ir cedo, né, pro hotel porque o dia vai ser cheio. Mas espero que vocês tenham gostado. A gente gostou bastante. Muito legal, gente, aqui. E marshmallow é bom. Eu não gostei. Gostei. Agora tem que saber fazer, porque se queimar... É, né, Bia? Bia sabe tudo. Eu cheguei aqui e disse, Bia, eu queimei o meu, olha, você não faz assim, assim, assim. Aí volta ela, mais queimado que o meu. Mas na segunda ela fez feio. Olha aí. Ele derrete, você morde assim, a casquinha fica durinha e derrete. Então, gente, eu não gostei, mas a gente tem um saco. Sobrou muito marshmallow. Um saco de Dá pra marshmallow. uma criança aí. Então se vocês vierem, ó, saibam que tem isso aqui tudo de marshmallow. E mesmo que você goste, ainda assim você não vai aguentar tudo. Então divide com algumas pessoas. Em geral tem snacks, né? Tem lanchinho, tem marshmallow, tem fogueirinha, fogueira. Esquenta bastante, então no frio deve ser melhor ainda. Tem um tico-teco, tem um cantorzinho country lá tocando e agitando a galera. Tem um filmezinho no final e tudo isso é de graça, mesmo pra quem não é hóspede da Disney. Então fica aí uma dica, né, pra vir aqui, pra fazer isso. E uma noite super legal. Bem legal, tá? Bem diferente. Diferente e legal. Interessante. Interessante. É isso, tchau!